Quando o ano começou, ninguém disse que seria fácil. Mas no Dom Bosco você contou com todo o apoio e uma excelente preparação. Parabéns, aluno Dom Bosco! Mais uma vez, um sucesso no vestibular UFPR. E o Dom Bosco confirma sua tradição de crescimento. Os números impressionam em quantidade e qualidade. 34% de crescimento em aprovações na Federal. Medicina, 23%. Engenharia da Produção, 72%. Direito, 30%. E 17 primeiros lugares. E muito mais. Dom Bosco, perfeito para você. Feito para aprovar.